Olá, meus amigos e minhas amigas do canal Amor à Vida. Olha só a situação dessa impressora. Uma impressora multifuncional da HP. Olha só a situação que ela está. Toda suja, toda detonada. Nós vamos aproveitar essa impressora para colocar aqui uma luz negra embaixo para a gente fazer as nossas placas. Placas de circuito. Né? Usando a tinta fotossensível, vamos aproveitar já essa engrenagem aqui, esse vidro, colocar a lâmpada de baixo. Primeiro eu vou desmontar essa impressora e remover aqui algumas partes, motores, alguma coisa que dá para usar em outros circuitos também. Algumas engrenagens, alguma coisa que dá para a gente aproveitar em outros momentos e preparar ela para colocar a luz negra aqui e fazer o nosso aparelho para transferir a imagem para a placa. Desmanchei aqui a impressora, tirei tudo que tinha dentro, cortei essa parte com uma serra tico-tico. Aí, ó. Então removi essa parte de cima da impressora. E nós vamos colocar aqui dentro uma luz negra. Vou preparar esse ambiente e colocar aqui uma luz negra para que possamos confeccionar nossas placas. Eu removi a tampa aqui com cuidado para não estragar. E tá aí, ó. A parte de baixo da impressora. Essa é a parte de cima, né? Que eu cortei. Vamos aos trabalhos. Pensei em colocar aqui talvez alguma coisa que refletisse a luz. Já vi aí o pessoal colocando aquele papel alumínio. É legal também, papel alumínio. Pode ser até um papel branco, assim, uma folha de papel. Mas o papel pode ser que aqueça com a lâmpada e pode provocar até um acidente. Vou colocar o alumínio mesmo. Colocar a luz negra aqui. Fazer uma instalação aqui com um interruptor e vamos em frente com o projeto. Está aí a lâmpada no fundo da impressora. Cobri tudo aqui com papel mesmo. Eu ia colocar papel alumínio, mas resolvi pôr papel mesmo, porque essa lâmpada aquece muito pouco, não vai ficar tanto tempo ligado. Então não vai ter muito problema aqui. Limpar essa sujeira aqui com nossa pasta de lavagem a seco. Passa um pano aqui. Já tem um vídeo aí no canal mostrando como fazer essa pasta, meus amigos. Vamos tirar aqui essa imundice, sujeira imunda. Olha só como é maravilhoso essa pasta. Limpa que é uma maravilha. Limpando só uma parte para vocês verem a diferença aqui entre a parte limpa e a parte que não foi limpa. Olha só a diferença. Vou dar uma limpada aqui nessa impressora e acabar de montar ela. Fazer o teste aqui, fazer uma placa, ver se vai ficar legal. Está aí a nossa máquina, a lâmpada, luz negra. Vou ligar aqui. Não coloquei interruptor, não, deixei só a tomada mesmo. Olha só. Apagar um pouco de luz aqui para ficar mais visível. Tá aí a nossa luz negra para a gente usar fabricação de nossas placas. E já vou imprimir uma transparência e fazer o teste aqui para ver se vai ficar legal.